Nós estamos em Cafarnaum. E bem atrás de mim, isso que você está vendo, essas ruínas de pedra, seriam possivelmente a casa do apóstolo Pedro que aqui morou. E como os arqueólogos chegaram a esta conclusão que aqui poderia ser a casa de Pedro? Muito bem, o que você tem logo aqui atrás são três níveis de construções de diferentes períodos. No primeiro nível, você tem uma casa num formato que eles chamavam de ínsula, uma casa grande que alugava quartos para várias pessoas. Esta casa que está no primeiro nível tinha anzóis, pedaços de redes de pescador e outros elementos que indicava que quem morava na casa, o proprietário, seria alguém relacionado à pesca. Além disto, a casa está perto do antigo porto da cidade de Cafarnaum. Logo acima dessa casa do primeiro século, existe uma igreja que chamam de Domus Ecclesia, ou seja, uma igreja cristã primitiva, foi construída em cima daquela casa particular do primeiro século. Ora, curioso que nós temos depoimento de Egéria, uma peregrina que passou por esses lugares aqui muitos e muitos séculos atrás, onde ela dizia que a casa de Pedro, o príncipe dos apóstolos, se tornou uma Domus Ecclesia, uma igreja do lar. E por cima desta Domus Ecclesia, havia uma outra igreja, já do período bizantino, que é esta igreja no formato octagonal que você pode ver, de 8 lados. Portanto, esses indicativos nos dão uma ideia de que provavelmente aqui morou o apóstolo Pedro que seguiu Jesus Cristo.